was a Kellogg's cornflake. Floating in my bowl, taking movies, relaxing a while. Floating in style. Talking to a raisin who occasionally plays L.A. Casually glancing at his toothpaste. Oi, eu tô aqui no quintal da minha casa, que aqui eu queria mostrar esse besouro, que seria o Cicites maculata, também conhecido como arrebenta-boi, e eu vou contar um pouquinho sobre ele. Esses seriam besouros não muito comuns, então é interessante poder mostrar um deles. Uma das coisas mais interessantes seria como eles produzem uma substância chamada de cantaridina. A cantaridina, é quando em contato com a pele, causa severas inflamações e podendo até ser fatal se ingerida. Por isso eu não recomendo manusear esses insetos, por causa da substância. Até daí vem o seu nome de arrebenta-boi, porque se um boi sem querer comer um desses besouros junto ao capim, ele seria arrebentado por dentro. Também teria o problema de que, como até dá pra ver pelo vídeo, ele se esconde em plantas. Eles produzem a cantaridina a partir do farnesol, que seria uma espécie de álcool. É num processo que ainda não é totalmente esclarecido. Esses besouros seriam também um fenômeno conhecido como aposematismo, que seria quando animais ou insetos têm cores vibrantes, o que no reino animal indica uma possível toxicidade ou veneno. Quando larvas, esses besouros fazem o cleptoparasitismo. Esse seria o comportamento de roubar alimentos que teriam sido previamente coletados por outras espécies. No caso deles, seria das colmeias de mamangavas de toco. Eles ocorrem do norte da Argentina, no Brasil, até o Panamá e parte do Caribe. Uma coisa que eu notei e que é bem interessante é sobre a sua cabeça, que tem um formato bem diferente. Uma coisa também que eu achei interessante seria de que ele teria um cheiro de erva de gambá ou óleo queimado devido à cantaridina. Uma curiosidade da cantaridina seria de que ela seria tão venenosa e tóxica que ela poderia até ser comparada a venenos bem violentos, como a estricnina. Ela foi isolada pela primeira vez em 1810 por Roubiquet, que seria um químico francês. Wish I was a Kellogg's cornflake, floating in my bowl, taking movies, relaxing a while, floating in style. To a raisin occasionally plays L.A. Casually glancing at his toothpaste. Wish I was an English muffin, about to make the most out of a toaster. I'd ease myself down. Coming up round, I prefer boysenberry more than any ordinary jam. A citizen's for boysenberry jam band. Best wishes, Martin. Old Roger Trap, Dodger leaving by the basement door. Everybody knows what he's tippy-toeing down there for. Do, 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 do